Vamos lá, galera. Simbora. Vamos lá. Mais uma partidinha ranqueada solo no Arena of Velo. Estamos aí com 14 estrelas. Isso aí, papai. 8 vitórias seguidas aí. Vamos em busca da 15ª vitória. Vamos que vamos. Solo até o Conquistador. Buscar aqui uma partidinha. Tá na fila e agora é só esperar um pouquinho. Tá aí, galera. Encontramos partida. Já aceitei aqui. Opa aí, rapaz. Olha quem conseguiu me snipar novamente, rapaz. O Vini Zero, rapaz. Tá snipando o carro. Beleza. Ele tá em último ali, mas vai ser bem difícil ele pegar aí. Caralho, 76 partidas com o Fênix, velho. Bom, o cara vai pegar a jungle ali, então tudo bem. Vamos pegar um guerreiro aí. Eu vou deixar ele pegar ali o que ele quer. Não vou ser vacilão. Aqui tá um Ryoma. Mulher Maravilha, uma opção bacana. Vamos com Mulher Maravilha, minha gente. Vamos com Mulher Maravilha. Eu poderia ter pegado o Tulin aí pra o Vini Zero. Porém, eu não tenho Tulin, então não dá pra pegar o Tulin pra ele, então. Deixa quieto. Deixa eu mostrar aqui os últimos picks pra vocês. Bom, tá aí, galera. A resposta deles ali vai ser um Ryoma e um Slinx. Complicado, porque é dois heróis de muito dano, que a equipe deles precisa agora. E é barril dobrado, né, papai? E agora o último pick do Vini. Sobrou uma posição em uma das lanes. Eu não sei se deixou ele solo lane. Eu deveria ter pegado um herói de Spirit Tower, né? Mas nesse caso eu acho que não vale tanta pena deixar o Fennec e a Krix sozinhos, tá ligado? Tá bom, Vini, pode pegar aí, cara. Mais dano é bom. Excelente, Scud tá, é uma ótima opção, cara. Sensacional. Tá aí, molecada, esses são os heróis jogadores que vão participar dessa partida ranqueada solo rumo ao Conquistador em busca aí da 15ª estrelinha, meu parceiro. Vamos lá que essa estrela sai. Vamos enfrentar aí três caras ali, um trio, que é da equipe da CGS. Vamos que vamos, papai. Que vença o menos pior. Vamos lá, molecada. Começou o jogo. Vamos que vamos. Fica bot, Jeff. Beleza, beleza. Vai, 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 meu filho. Vai. Vai lá, vai lá, vai lá. Quem é que ele vai enfrentar na bot, que ele tá com medo? Eu acho que é o Ryoma, cara. Eu acho que é o Ryoma. É o Ryoma? Não, o Ryoma acho que vai... Não, é a Astrid. É, peraí. Ele vai enfrentar a Astrid lá. Bom, tá show. É bom que o Scud ali causa muito dano à torre. Deixa lá. Na solo, porque se ele conseguir uma kill, aí ele já leva uma torre. Splitter tal, é muito bom, papai. O barril dessa heroína aí é isso, velho. Esse escudo dela, meu amigo, é difícil de solar, viu? Tem que esperar, tem que ser paciente nesse game. Tem que ser paciente. Pegar aqui a botinha, ó. A Alice já chegou por ali, hein? Já chegou por ali. Vamos, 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 vamos. Cadê? Astrid ali. Aí é barril, meu querido. Calma aí que eu tô chegando. Papai tá chegando. Ai. Aí deu ruim. Parou nós dois. Eu não vou deixar esse passarinho pra ninguém não, vai. Esse passarinho vai ser meu. Se esse passarinho não for meu, segue dos olhos do subaco, vai. Ah, droga, puxou pro... Ela puxou pra esquerda, pensei que ia pra direita, cara. Se puxasse, ia dar bom. Pô, eu tô com inveja, hein, cara. Pô, essa skin aí, cara. O que, que é isso, velho? Não faz isso não comigo, velho. Meu coração não tem essa skin, velho. Eu quero essa skin, velho. Isso, atitude. Tem que iniciar o Dragon mesmo. Eu gostei. Gostei desse code, hein. Não é o Codezilla, mas gostei da atitude do garoto, rapaz. Tem que ser assim mesmo. Tem que engajar, meu parceiro. Tem que ir pra cima. Tem que ter objetivo. Tem que ter atitude, papai. Teve atitude ali, garantiu já, hein? Pronto. Pronto, tranquilo. Tranquilo. Subir ali rapidinho. Eu não vou nem descer mais, cara. Deixa quieto. Vamos voltar aqui, porque a wave já chegou. A tropinha já chegou. Vamos adiantar ela, cara. Adianta a tropa e depois eu vejo o que é que faço. Uia! A chamada da ult da mulher. Vamos recuperar esse life, meu parceiro. Pronto. Pelo menos uma barrinha deu pra recuperar. Pronto, tá safe. Oxi,
Passarinho é nosso, viado. Eita, foi nosso não. Já deve estar de ult esse satanás, não? Eu não sei qual o tempo de cooldown dessa skill, cara. Parararou. Ô louco, meu. Corre, Jeff. Corre. Eita, tô sem a ult, minha gente. Calma aí. Aqui ficou barril agora, viu? Eu tenho que limpar essa wave e ir base, cara. Aquele momento que você ulta pra limpar uma tropa. É porque eu ia base de todo jeito, então deixa eu ultar aqui. E vamos base rapidão recuperar esse life, porque senão vai dar barril pro meu lado, meu parceiro. Sobe, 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 sobe. Eita, corre! Corre, amiguinho. Tô chegando aí. É tarde, mas tô chegando aí. Olha que ping-pong da gota. É, quase. Bom, vamos pra minha lane logo. Que o cabra não vai topar a minha torre, não. Vai topar a minha torre, não. Já tá chegando uma tropinha nova também. Isso é tudo? Ele quer briga. Calma, perdeu o escudo, perdeu o escudo, perdeu o escudo. Venha. Venha, Zé Ruela. Eita, espadada. Aí não, aí não, aí não, aí não. Covardia. Covardia, covardia. Chegou muita gente. Bora, Lubu, bora, Lubu. Morre não, viado. Morreu. Ai, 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 ai. Valeu, Suzuya. Obrigado pelos ninjas. Tamo junto. Oh, my God, my life. Pronto. Só esperar um pouquinho. Olha, Suzuya, obrigado pelos presentes. Tamo junto, meu querido. Pronto, limpamos aqui, tá tranquilo, tá safe. Oh my god, my eyes, it hurts so much. Tá safe, meu parceiro. Opa, pera aí. Fica aqui tranquilo, fica aqui tranquilo. Vamos esperar, paciência, rapaz. Paciência é uma virtude. Oh my god, my eyes. Calma, opa. Não, ali ele já tá safe, cara. Vou aproveitar e limpar logo essa wave. Eu tenho que aproveitar essas oportunidades que ela desce. Eu sei que eu vou deixar o time na mão, com menos um na TF. Mas essas são minhas oportunidades pra poder splitar essa lane. Ó, o Slink fica querendo vir. E caralho, velho, você chegou muito ligeiro, minha filha. Oxi, é Superman pra rotacionar assim, é? Menino, chegou ligeiro demais. Mas homem. Deve estar no mato. Não, tá pegando passarinho. Pegaram o passarinho. Tá ali as duas. Aí eu não vou pra cima porque é dois, né, velho? Eu também... Besta eu não sou. Pode ter até mais um ali, que eu não sei. Deixa eu ficar safe aqui. Flowers! Cadê a Alice? Vem aqui pra tu puxar. Vem, vem, vem. Vem, neném. Vem, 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 neném. Vem, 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 neném. Vem, vem, vem. Ah, droga! Ah, na hora de eu executar, eu tava, tipo, parado, velho. Não sei se foi um slow, sei lá, velho, mas só quando eu já tinha apertado e só foi executar depois. Por isso que eu perdi a kill. Eu não vi que mandou o presente das flores, desculpa de coração, mas muito obrigado pelo presente. Boa, pegou o Dragon. Nice. Oh, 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 oh.
Ah, pensei que ele vinha aqui, cara, no verão. Ó pra aquela bot, cara, as duas torres. Pronto, Scud foi lá e levou a do cara primeiro. Boa, meu garoto. O negócio aí é ver quem leva primeiro mesmo. Pronto. Aí. Peguei aqui o curar. Difícil tá é cair essa torre aqui, viu, meu parceiro? Essa aqui tá barril. Boa, massacre. Ô, oh, errei o laço, cara. É, dessa vez não, hein, papai. Véi, não nem veio, cara. Ah, puxa, carai. A ult tá quase na mão, véi. 4 segundos. Ah, mas ali chegou, cara. Oh, aí foi God. Pegaram o demo, eu nem vi, cara. Nem vi que os caras tava pegando o demo, véi. Agora vi vantagem. Vamos lá, vamos lá. Pronto, boa. Pois venha. Pois venha, gente. Eu vou direto em você, homem. Eita, que eu puxei a cuteadinha ali. Deu até pena, pai, da menina. Opa, esse laço não foi muito bom. Mas tudo bem. Tô tancando, minha gente. Corre. Isso, meu garoto. Cadê? Vou puxar alguém. Vou puxar alguém. Vai ter que ter um vacilão aqui. E ninguém vai avançar aquela lane lá em cima, não. Esses caras levar só essa... Não, cadê? GG, GG, GG. Tá todo mundo morto, é esse, velho. Nem vi que era esse, pensei que tinha um vivo ainda. Então bora dar GG, bora dar GG, bora dar GG. Nasceu um só, nasceu um só. Minha ult tá quase pronta. GG, meu parceiro. Mais uma vitória, papai. Mais uma vitória na conta. Agora, olha só que vitória. Eu não morri, eu não matei. Eu só dei assistência, cara. Eu não morri, eu não matei. Eu só dei assistência e segurei minha lane ali, ó. Na maciota, rapaz. Venci sem matar, sem morrer. Venci sem matar, sem morrer. Terminei a partida sem morrer e também sem matar. Opa aí. Terminei a partida com frag inacreditável, meu parceiro. 15ª estrela na conta, papai. Mais uma vitória. Excelente. Show, cara. Vamos ver aí o placar final do jogo? Tá aí, molecada, esse foi o placar final do game, rapaz. Eu venci o jogo sem matar e sem morrer, meu parceiro. Opa, eu só dei assistência no game todo. Eu fui o segundo que mais deu assistência no game, perdendo apenas para um Umbu que deu uma assistência a mais. Porém, ele morreu duas vezes. Sendo assim, minha pontuação final na partida ficou ainda melhor do que o do Umbu, mesmo sem eu ter matado por não ter morrido. Mas é aquele negócio, né? Se você não tá matando, também morrer, meu parceiro, não é lá muito bom não. Então pelo menos não morre, que já é um bom lucro. Boa vitória, foi uma partida aí com poucas kills, 12 apenas. O Fênix ele ficou 8-0, excelente. Vini 03-2. E o Dynamo ficou ali 1-1. E a estatística do jogo foi essa aqui. A maior taxa de participação e dano foi do Coldness, que conseguiu aí 75% taxa de participação e 22,3% de dano causado na equipe. Tá aí, molecada. Essa foi a partida de hoje. Essa partida foi gravada ao vivo aonde, rapaz? Na nossa live da StreamCraft, rapaz. Se você ainda não acompanha, link na descrição pra você tá baixando o aplicativo da StreamCraft, beleza? Tem um link também pra você assistir através do seu PC aí. Live todas as noites, meu parceiro. Bagaço, o dedo no like, compartilhe os vídeos com os amigos. Se inscreva no canal também, tem vídeos diários aqui. Na verdade, é toda noite, meu parceiro. Toda noite tem vídeo. Conto com a sua presença na live, até a próxima e fui! Rapaz, eu venci sem morrer e venci sem matar.
Que belo de um suporte. Até a próxima. Tchau!